my love is some other, not this virgin little boy. Little soul, put in bows and pulling on anyone. It'll never be the same. Thundering loud, stand up proud as lightning crashed away. Eu mato ele. Victor Hugo. Wearing your remains. Tacasse mais uma vez a passiva, eu matava ele. Se a Shyvana não vai fazer nada, morri pra poção corrupta dele. Eu não achei que ia morrer pra poção corrupta dele. Whatever, tá de boa. Não vou perder muita coisa com isso, não. Eu não precisava ter morrido, eu morri de besteira. Eu morri de besteira, mano. O som me matou, mas eu acho que eu já dado auto-ataque e tô recuperado a vida. Victor Top tá câncer. Não tá não, gente. Não tá câncer não, mano. Isso aqui é coisa ridícula. Sabe como é que você ganha contra o Victor Top? Você pega com posição AP, mano. Pena que eu sou first pick nesse jogo. Foda-se esse boneco de escravo aí. Não tá forte não, mano. Esse Victor Podrick, infelizmente. É escravão do meta. Ah, mano, vocês ficam com muito medo desses... É a segunda vez que eu jogo contra Victor. Primeiro eu tava de Laoi. Counterado também. Não sabia. Inclusive, Laoi, mano, não faz nada contra Victor. Queen, entre aspas, seria bom. Se não fosse o meu herói AD aqui na mid lane. Foi, meu Qzinho. Acabe com eles, né, mano? Olha isso. Olha o dano que esse imbecil toma de mim. Pena que vai ficar tanque depois, né? Eu vou ajudar meu time. Vou ver que eu tô manoplas e tem nada de cagãozinho. Aí eu não mato ele mais não. Você viu que é fácil matar ele? Detalhe, ele tem só um item, que é o upgrade do item dele lá, né? Mano, esse negócio de... Eu não sei como o pessoal tá vindo de top, cara. Não tem tão jogo competitivo. O nego é muito ficcionado, mano, em LoL, sério. Foi tudo calculado. A gente forçou o flash do negócio. Bicho do caralho. Vai tisar sua mãe, ou escravão do meta. Esse Victor é patético, mano. Nick de... Olha isso. Olha o nível que esses caras jogam.
Vocês viram? Vocês viram o nível desse Victor? Note a Spectre, é o nick do escravo do meta. Note a Spectre, é o nick dele. Estou curioso, gente. Eu vou criticar. Mano, vocês têm que agradecer, cara, por ter Victor top. Mas no time inimigo, já no seu time, você dá dodge, mano. Os caras não só não sabem jogar com isso. É ridículo, mano. Eu sei que vocês estão tão preocupados com isso. Ficam tão preocupados, mano. Agradece a Deus ter Victor top. Ele já tem ult. Demacia conta conosco. Tá meio flash, não limita não. Agradece a Deus por ter Victor top, mano. E? Agradece a Deus por ter Victor. Mano, se tiver ward, eu vou ficar tão tiltado. Eu nem vou recuperar minha vida, já vou direto. Aí, rushou bode de armadura, FZ maná, blá blá blá. Os caras nem sabem jogar de Victor e pega o boneco. Se der tiver Victor no seu time, você dá dodge, mano. Time inimigo, você agradece a Deus. Olha nele! Presta atenção nele. Olha isso. Ele não sabe jogar. Ele não sabe jogar o cara. Isso que eu fico metade da minha vida, né? Isso que eu fico a metade da minha vida. Eu posso morrer aqui. Só quero meu item. Acabe com eles, Valor. Mande-os embora. Agora eu vou fazer Yomu. Faz Drakkar, não, Yomu. É, esse aqui é a Queen que eu tô tendo o maior sucesso, mano. É letalidade no começo. E eletricutar, mano. Até contra tanque. Talvez eu consiga ajudar aqui. A Janna cancelou meu E. Eu fui que nem um macaco, mas não achei que ela ia acertar. Será que eu ganhei assistência? Eu fui que nem um macaco. Tô aqui, hein. Eu sei que eu fui que nem um macaco nela ali, mano, mas... Eu não achei que ia cancelar. Como é bom ser carregado, hein, Victor? Torres Carlos levou. Eu queria tanto que o E da Queen... Eu queria tanto que o E da Queen, mano, fosse menos interruptível. Vamos ver o Victor. Vamos ver. Vamos ver ele jogando. Mano, Tristana do céu. O que você vê daí de cima? Mire nos olhos. Olha, Val. Petite. Sério, que bosta esses moleque, mano, que joga de Victor top. Eu acho muito cômico. Será que a Ven tá indo lá? Não.
é atrás das minhas. Acabe com eles, Valor. Ah! Esqueci que Graves. Ele. Sua equipe destruiu uma torre. Esqueci que Graves tem a possibilidade de me dar insta-kill. Com apenas um item de jungle. E com talentosidade nos pés. Eu, que tenho letalidade, tô de eletrocutar. Não tem essa possibilidade, né? Esqueci desse detalhe. Joguei mal, desculpa. Joguei mal pra caralho. Ele nem precisou ultar. Não sei se vocês perceberam isso. Ele nem precisou ultar. Desculpa, vou jogar mal. Bora. Mano, ah não, cara. Preciso de mais. Nossa, mano, que vontade de ir nessa jungle, cara. Caramba, só tem 5 aqui, mano. Oh. Ai, tá chato esse jogo, pra caralho. Eu tô te trolando também. Mano, esse Victor é muito ruim, cara. Sério. Esse Victor é muito ruim, mano. É o Aiel? Ok, ele joga muito bem. Ele joga muito bem. Bichão, Deus. Já tá aprendendo. Criando a cultura de ser o teu próprio meta, né? E não copiar dos outros. Pro player no Brasil. Pro player no Brasil tá indo bem. Você é um otário que reclama de tudo, simples assim. Mano, eu sou pessoa cuzona. Eu mereço todo o hate que eu recebo. Isso é verdade. Vou parar de ler o chat agora. Brasil dos brasileiros. Vamos copiar tudo, mano. Região não aprende nunca, cara. Não aprende nunca, mano. Ano que vem vai ser o mesmo papelão que acabou esse ano, tá? A não ser que alguma organização queira eu como coach. Tô pensando seriamente em 2019 candidatar, mano. Eu acho que eu confio no meu talo. Botar essas molecadas no trilho. Acabe com eles, Valor. Fazer eles usar menos fucking Twitter, mano. Que já é um começo, viu? Valor, eu, mano, eu tô pensando seriamente em começar a candidatar, mano. Sabe? Eu acho que consigo fazer mais que esses coaches aí que são importados, mano. Consigo fazer mais, mano. Ajudar o Aiel a ser o que ele realmente é. Um jogador bom. Ensinar ele a ser o primeiro a fazer Victor Top de Clap. Não um coreano.
Whatever. Ó, ele não vai me matar. Por quê? Porque tá tanque. Quer apostar quanto que eu não mato ele mais? Manopla, mais bode armadura. Mais isso, ó. Fudeu. Desculpa, Brownzinho. Chegou o boss. Eu acho que a gente não ganha, não. Sabe, a gente ganha? Ah, o Victor vai começar a brilhar agora, ó, tá vendo? Por quê? Responde, chat. Por causa de composição. Olha a build dele. Por quê? Porque teve um Talon. Eu queria jogar de AP top, se eu soubesse que tem um Talon mid last kill. Eu já perdemos. Xime full AD. Acho muito difícil ganhar. Piranha da gente já tá full vida, que legal, hein? Deixa eu comprar item. Eu pensei em usar o Pinsauro ali, mano. Vocês acham que eu tenho usado ele? Bom, agora vocês vão sentir a Queen fazendo nada no game a partir de agora. Ainda mais com o Victor full tank. Ele tá tanque, né, mano? Mas podia ser qualquer coisa, mano. Podia ser um Orne top. Podia ter SKDA. Podia ser uma Irelia top, com bastante armadura. Que merda. Derrete isso aqui. Olha isso. É até engraçado. Olha o TP do outro. Gastou os de um. Olha o bicho, não morre. Joguinho difícil, hein, mano? Sua equipe destruiu.
GG escravos do meta. Nossa, deu até desgosto, mano. Acho que é só eu que penso um pouco diferente. Eu tô errado, né? Quando todo mundo pensa igual, eu tô errado, mano. Quando eu vejo o cara jogando de Victor top.